E aí galerinha do YouTube, vou mostrar pra vocês hoje sobre ligação do MP3. Um monte de gente tá me perguntando como que eu ligo o MP3. Esse MP3 é fácil de ligar. Ele vem na caixinha, igual esse aqui. Esse daqui é o que vai ficar na montanazinha. Só vou mostrar pra vocês. Aí eu abro ele pra colocar debaixo. Ele vem aqui, positivo e negativo. E esse daqui é a saída de som. A maioria dos meus carrinhos eu coloco para funcionar na bateria do notebook, que eu falo com vocês. Seria essa daqui. Eu desmonto aquela peça grandona no notebook e faço essa ligação para dar os 12 volts. Vou mostrar para vocês mais ou menos como que é. Esse MP3zinho, esse alarme de moto, ele vem desse jeito. Esse daqui tem esse fio branco e tem esse fio azul. Esses aqui não usa. Aí aqui tem o positivo e o negativo. E aqui também a saída de som do aparelho. Essas duas. É mole, isso aqui é um trem bobo. Aí vamos dizer, eu vou ligar nessa bateria pra galera ver mais ou menos como que toca a montanazinha. Esse é o som dela, que a galera vê os vídeos aí. Eu vou ligar aqui, vou fazer uma ligaçãozinha aqui e vou mostrar pra vocês. Tá, eu já fiz a ligação porque eu tô gravando e fazendo ligação. Vamos ver, a saída do som tá aqui, já liguei na saída da montanazinha, dos alto-falantes. Eu troquei aqueles alto-falantes pretinho, coloquei outro que aqueles já queimaram. Coloquei esses cromadinhos. Depois eu vou colocar eles... Vou colocar um adesivozinho na frente da Eros e tal. Aqui é por dentro dela, ó. Aqui que eu coloco as baterias, eu abro ela, né? Coloco aqui debaixo. E essa pecinha aqui, coloco debaixo dela. Aqui, ó. Os caras perguntam onde que fica? Fica aqui embaixo. Cabe certinho. Os meus pendrives são todos desse jeito, torto assim, ó. Aí eu só virei pro lado de dentro. Entendeu, galera? Não vai ficar muito bom, só por quê? Porque eu não fechei ele aqui ainda. Tem que fechar direitinho para dar um gravezinho filé. Isso aqui é só demonstração pra galera que quer saber como que é a ligação. Tá aí. Tá ligado? Aqui tá o positivo e o negativo ligado. Eu tenho uma chavinha que separa. Chavinha. Controlinho dele. Aqui tem uma chavinha de liga e desliga. Eu ligo ele. Só uma demonstração pra galera ver. Não é difícil ligar não. Todos têm um positivo e negativo e a saída de som do carro. Porém eu ligo aqui, mas dá pra você ligar na fontezinha. Eu ligo pro carrinho ficar com uma ligação direitinho. E aqui onde eu carrego ele. Aqui é o somzinho que ficou. Cheque 22, CDG Cotonete, vão entubar você. Tá aí. Depois que fechar fica melhorzinho um pouco.